tem a doce paz do meu Senhor Jesus em vossas vidas, que Deus os abençoe. Momento de oração, momento de falarmos com Deus. Vamos clamar com fé, vamos pedir com alegria e Ele nos responderá. Glorioso Deus, Pai querido, Pai amado, Deus de maravilha e de milagre. Quantas pessoas, Papai, nesse momento estão precisando de um milagre. Meu Deus, entra nesta causa, Senhor. Vai repreendendo, meu Pai, toda a obra do inimigo, toda a obra de Satanás. Ajuda os teus filhos, ajuda o teu povo, meu Pai, leva o socorro. Faz a diferença na vida dos adoradores, meu Deus. Senhor, visite agora, Senhor, essa pessoa que está oprimida, está triste, Senhor, escravizada pelas obras do inimigo. Cobre com teu sangue, meu Deus, dando livramento, meu Pai, fazendo a obra, a diferença na vida desta pessoa. Que o Senhor possa repreender, meu Pai, a fúria do inimigo. Que o Senhor possa repreender, meu Deus, as obras do mal, as obras de Satanás. Senhor, abra as portas, meu Pai, da vitória. Abençoe teus filhos, tua igreja, tua obra, o teu povo. Senhor, visita o meu carro, Senhor. Senhor, que está lá na oficina, meu Pai. Põe tuas mãos ali, meu Deus. Resolve aquele problema, meu Deus, que eu já não tenho mais solução para aquele problema. Tantos mecânicos já olhou, meu Deus, e não acha o problema daquele carro. Senhor, põe tuas mãos, meu Deus, faz uma obra, dá direção, meu Pai, para aquele mecânico achar o problema daquele carro. Senhor, repreende o devorador, Senhor. Se Satanás, meu Deus, queima ele, meu Pai. Dá vitória na minha vida, como na vida de muitas pessoas. Quantas pessoas, meu Pai, estão gastando o que tem, o que não tem, meu Pai. Ó Deus, com problemas, com enfermidades, Senhor, vai dando vitória, meu Pai. Vai fazendo a obra, o milagre na vida dos teus filhos, do teu povo. Leva o socorro, meu Deus. Leva o socorro, meu Pai. Repreende o devorador, o migrador, esse Satanás que destrói, que rouba, que toma. Queima ele, meu Deus. Dá vitória para o teu povo, para os teus filhos. Ah, meu Deus, só o Senhor conhece nossos corações e sabe a maneira certa de agir, meu Deus, de trabalhar. Vai operando, meu Deus, na vida dos teus pequenos. Repreende, meu Pai, toda a seta do opressor, do maligno. Dá força para a tua igreja, dá força para os teus filhos. Derrama o alimento, Senhor. O alimento nos nossos corações, meu Pai. Vai queimando agora essa obra ao contrário. Essa fúria de Satanás contra este lar, contra esta família. Meu Deus, não deixe o inimigo, meu Pai, levar, Senhor, a perca dentro dessa casa, desse lar, dessa família, não. Visite agora os irmãos, Papai, os teus filhos. Senhor, que pararam de ir para a igreja, pararam de buscar a tua presença. Por um motivo ou outro, Senhor, desanimou. Parou de te buscar, meu Deus, parou de ir para a tua casa, Senhor, para a igreja. Cobre com teu sangue, meu Pai. Senhor, repreende, meu Deus, toda a fúria de Satanás. Abre as portas da vitória, abre a porta do céu, meu Pai. Começa a derramar, meu Deus, dessa chuva seródia. Deixa essa chuva nos molhar, Senhor. Molhar o nosso ser, o nosso viver. Faça a obra, meu Deus. Porque o homem já falou que não tem jeito, não tem como, não tem solução. Mas o Senhor é o Deus do impossível, meu Pai.
Venha mostrar, meu Deus, para essa pessoa, para esse ser humano, que o Senhor é Deus, meu Pai. O Senhor é poderoso, Senhor. O poder, meu Pai, é dado nas Tuas mãos. Vai derramando, meu Pai, esse mistério. Vai derramando, meu Pai. Ah, querido. Deus da minha alma, do meu coração. Me ensine, meu Pai, a buscar o Teu reino, a Tua justiça. Para que as demais coisas sejam acrescentadas na minha vida. Visita os inscritos deste canal, meu Pai. Cobre com Teu sangue, dá o livramento. Jesus, queima agora, Senhor, toda obra contrária, toda obra negativa. O sangue de Jesus que nos garante a vitória. Meu Deus, queima-me esse verme, esse micróbio. Esse vírus, meu Pai, que está na vida dessa pessoa, causando males. Senhor, está corroendo essa pessoa. Vai operando, vai fazendo milagre, meu Deus. Derramando a Tua graça, Teu amor. Deus nos honra, nos exalta. Senhor, faça a diferença na minha vida, Jesus. Jesus, não deixa desanimada a caminhada. Não deixa, Pai, desanimar de lutar. Envia o socorro, o livramento. A providência, Senhor, faz a obra, o milagre. Me abençoe, meu Pai, me ajude a segurar nas Suas mãos e ser fiel até o fim. Ser fiel, Papai, para honrar, meu Deus, a promessa que Te fiz. Em ser obediente e temente a Ti, Senhor, fazer Tua obra, meu Pai, enquanto for vivo nessa terra. Vai ao encontro desta pessoa, meu Deus. Vai ao encontro, meu Pai, desta pessoa, meu Rei. Faça uma grande obra, querido Deus. Porque o Senhor sabe a maneira certa de agir, de trabalhar, de operar, de fazer o milagre. Nós oramos, nós pedimos, nós profetizamos, Papai. Mas quem trabalha é o Senhor, quem opera é o Senhor, meu Deus. Então faça a Tua vontade, o Teu querer. Quantas das vezes nós pedimos para o Senhor curar uma pessoa, arrancar a enfermidade, mas chegou ao tempo daquela pessoa partir, chegou o tempo daquela colheita, daquela alma, meu Pai, e às vezes nós ficamos impedindo o Senhor trabalhar naquela vida. Então faça, Deus, a Sua vontade, a Sua obra. Porque eu sei que a obra do Senhor é maravilhosa. Não é como a nossa obra, não é como o nosso trabalhar, meu Deus. Faça a diferença, Deus poderoso. Ah, querido, eterno, santo e verdadeiro. Senhor, entra em ação, meu Pai, quantas vidas estão desesperadas. Por quê, meu Deus? Porque perdeu alguém que tanto amava. Porque essa pessoa que ama está lá no leito entre a vida e a morte. Outros estão passando fome, estão desempregados, endividados, Senhor. As pessoas, Papai, estão correndo de um lado para o outro no desespero. Mas são poucos os que estão buscando o Senhor. São poucos os que estão clamando, meu Deus, a Ti, Papai. Ah, de calabassura e me canta alabastéria. Vai ao encontro desta pessoa agora, Senhor, que está com pensamentos negativos, está pensando coisas ruins na sua mente. O inimigo, meu Pai, está tirando flecha. Joga por terra, Senhor, essa obra do diabo. Ajuda os Teus filhos, Papai. Ajuda o Teu povo, meu Deus, da vitória. O sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus que garante a vitória. Satanás que quer envergonhar a minha vida, a sua vida, em nome de Jesus Cristo, vai cair por terra agora.
Pega suas forças, Satanás. Pega suas forças e caia por terra em nome de Jesus. Jesus faz o milagre, Jesus faz a obra, Jesus entra nesta causa. Dai-nos, Senhor, a providência, meu Deus, dai-nos a vitória. Vem me honrar, Senhor, vem me exaltar, meu Deus. Muda, Senhor, o quadro da minha vida, Senhor, da vida deste ouvinte. Muda a nossa história, meu Pai. Ah, Senhor, o Senhor disse que nós somos o sal dessa terra. Senhor, tempere as nossas palavras, Senhor, que seja agradável, meu Pai. Dai-nos a temperança, Senhor, nos tempera, meu Deus. Faça uma grande obra, meu Deus. Uma grande obra, meu grande Deus. Porque nós acreditamos no livramento, na providência das suas mãos. Essa pessoa está cansada de sofrer, meu Pai. Está cansada de perder, meu Pai, de derrotas. Faz uma obra, abre o entendimento dessa pessoa para ela reconhecer e ver que só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus para fazer um grande milagre na vida dessa pessoa. Em nome de Jesus Cristo. Essa obra do inferno, essa obra das trevas, vai batendo em retirada no nome do meu Senhor. Visite agora, Senhor, meu Deus, os hospitais. Visite agora, Senhor, os presídios. Leva, Senhor, a providência na vida dessas pessoas, papai. Tão oprimida, Senhor, tão escravizada por obras malignas, Senhor, por obras de Satanás. O sangue de Jesus que queima, o sangue de Jesus que repreende. Toda obra ao contrário, todo espírito negativo, toda maldição, inveja. Jesus, visite agora esse homem, meu Pai, que é um macumbeiro, um feiticeiro, um pai de santo, um bruxo. Liberta esse homem, essa mulher, meu Pai, liberta essa vida, para que possa encontrar a verdadeira luz, a verdadeira paz no seu interior. Liberta esse homicida, Senhor, essa meretriz. Liberta esse andarilho, esse mendigo. Liberta essa pessoa, meu Pai, que está presa nos vícios. Essa pessoa que está presa, meu Pai, nas obras do maligno. Leva, Senhor, a providência divina, santa, para ser destruída as obras malignas. Querido Deus, Pai poderoso, Deus de amor e glória, receba esta oração, meu querido Deus. Faça glória, faça agora, Senhor, uma grande obra, para que essa vida testifique do milagre, para que essa vida testifique, meu Pai, das bênçãos do Senhor. Cura, Jesus, liberta, Jesus, transforma, faz uma obra, a diferença, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Fiquem todos com Deus, na gloriosa paz do Senhor Jesus. Continue orando e buscando. Que Deus vos abençoará.